Bom, pessoal, estamos aqui gravando um vídeo jogando esse Castlevania clássico aqui, Castlevania 3, Dracula's Curse, para falar um pouco sobre a série da Netflix, né, que acabou agora. Deixa eu ver, quarta temporada, aparentemente o final da série. E eu vejo muito pessoal falando, assim, que a série é ruim, que mudaram tal coisa, que não sei o quê, que tem aquelas cenas lá do... aquele triângulo lá do Alucard, com mais aquela duplinha lá, e mais não sei o quê, bababá, bababá, babá. E assim, ó, eu, ao meu ver, achei a série fantástica. Por quê? Primeiro, toda a série, assim, ó, os personagens, toda a personalização do desenho, todos os personagens, tudo, nada foi alterado. Tipo, tá, teve, por exemplo, o Isaac, que mudaram a etnia, mas dos personagens principais, eles não mudaram nada, estão como são nos jogos, né? O Alucard, é o Alucard do Symphony. Trevor Belmont também tá bem assim, bem feito, muito bem desenhado. A Saifa, Saifa Belnades também. E a trama é muito boa. A trama é muito boa e respeita muito. O pessoal fala, mas porque a trama tá estranha, a trama tá não sei o quê. Mas é que não é uma adaptação, uma cópia, quer dizer, assim, do jogo. É uma adaptação. Uma adaptação bem fiel. Claro, teve algumas coisas, assim, que foram contraditórias. Por exemplo, aquele envolvimento do Alucard com negócio. Da dupla ali, da terceira temporada. Mas eu acho assim, ó, que aquele Alucard que eles fizeram, um Alucard assim meio andróginozão, lembra bastante aqueles vampiros da... do Entrevista com Vampiro, assim. Eu achei que ficou legal, todo personagem assim em si. E o Trevor, então, ó, o Trevor é fantástico, né? Trevor, eu... Saifa, como eles, os personagens foram também mudando e se desenvolvendo durante todas as temporadas. O arco do Isaac, é um dos personagens mais legais que tem na série. O do Hector também, até eu não cheguei a jogar os jogos do Play, né, PlayStation, que é onde aparece o Hector e o Isaac, porque não tinha na época PlayStation. Na época eu não tinha, até joguei assim com os amigos, mas eu não me aprofundo muito na história. Mas eu gostei do que foi mostrado no desenho, acho que honrou bem a obra, o trabalho do Koji Igarashi. Toda a obra é muito boa. E acho que tava muito legal. Que não teve assim, ó, nada assim. Porque aí tu vê, mas olha os desenhos que eles estão fazendo hoje, as adaptações estão fazendo hoje. Olha, por exemplo, aquele do Thundercats com aqueles personagenzinhos que mais pareciam ter saído do Hora de Aventura. Eu adoro Hora de Aventura. Mas é que eu digo assim que eles alteraram muito, né? Eles alteraram muito. Nada contra o estilo, nada contra... Só que é... Às vezes é meio chato, assim, quando altera uma obra. Porque o fã, assim, mais retrô, mais antigo, não curte muito aquilo. Eu dei umas olhadas, assim... Não sei, parece um pouco estranho, mas não que seja ruim. Eu não achei, assim, ó, uma coisa horrível.
Só eu gostava dos Thundercats como foi. E isso assim, ó, várias obras, principalmente assim, ó, para quem já tem mais uma idade, tu vê que as obras baseadas em game geralmente eram bem zoadas. Por exemplo, lá nos foi anos 90, final dos 80, teve o Capitão Nintendo, que eu acho que foi a única aparição dos personagens do Castlevania em algo que não tenha sido jogo, numa mídia, né? Aí, o que que era aqueles personagens, né? O que que era aqueles personagens? Trevor Belmont, loiro, com uma roupinha de aviador que mais parecia o capitão aquele do DuckTales. Aquele Alucard mega radical andando de skate. Tudo muito zoado, cara. E se tu for olhar, a maioria das coisas assim. Olha o filme do Mario. E até hoje tem umas coisas assim meio zoadas. Por exemplo, se tu for pegar o filme do The King of Fighters, é um horror. Aquele filme do Dragon Ball que eles fizeram, também aquilo lá é cruel, sabe? O filme live action, né? Em pessoas, as animações são muito boas. Ele é uma animação, né? Dragon Ball. Agora o filme é horrível. Tu vai ver, eles fizeram um trabalho bom. Eu gostei muito da série. Eu acho que ela foi bem assim, ela teve várias fases, né? No início ela era uma série bem de ação, e uma coisa que a muita gente não agradou foi aquela aprofundada dentro de uma parte mais filosófica, que foi aquela parte do Isaac, por exemplo. Aquela parte mais filosófica, aquela coisa sobre os vampiros, o fato do vampiro ser um ser imortal, as diferenças do vampiro e humano, que o vampiro também ele é um ser humano, na verdade, dentro daquele mundo ali é um ser humano igual a nós, só que ele é um ser imortal, poderoso. E eu achei muito legal toda aquela discussão. Que foi a parte que envolvia bastante o Isaac, até o Hector com a Lenore, que foi uma das personagens que eu mais gostei também. Achei ela bem legal. No início eu achei ela bem boba, assim, mas depois no final eu gostei daquele final dela. O que eu não gostei? A morte. Não o conceito, não o personagem, assim, em si, aquele conceito, ela tava bem legal. Eu não gostei do fato dela. Ei, essa parte aqui é cruel. Eu sempre morro aqui. Eu não gostei do fato dela ser aquela última fala assim dela, que ela teve aquela fala que parecia uma dona de bocada, confrontando a polícia, sei lá, pelo que ela falou do Trevor lá no final, né? Ah, porque eu vou fazer isso, fazer aquilo, não sei o quê. Ficou muito estranho aquela fala final ali da morte. Muito esquisito, eu acho que era uma coisa que não precisava ser daquele jeito ali. Eu acho que a morte poderia ser um personagem mais sombrio, mais. Com uma fala mais sombria, uma fala mais. Ah, é com a cruz que eu. Tu vendo essas corujinhas chatas aqui? Uma fala mais sombria, sabe? Tô morrendo muito. Uma fala mais sombria. E aí, eu acho que poderia ter sido um pouco diferente nessa parte. Mas no mais, a série toda é muito boa. Recomendo. Olha, quem gosta de Castlevania, vai gostar. Falou.